Nós somos republicanos. Quando eu fui presidente. When I was president, eu governei de forma republicana. It was a very republican French A rede Globo. For example, the Global Network. Estava quase quebrada. Was almost bankrupt. E nós outros ajudamos a salvá-la. And actually, him as a president, he helped Globo to survive. Oh, big mistake. E depois cometemos o erro de não fazer a regulação dos meios de comunicação.